Bizarro değil mi? Prepare-se! A gente vai mobilizar daqui a pouco! Chega de treinamento. Agora é a hora da verdade. Inimigo chegando na AO. Marquei um equipamento. Bora lá, rapidaço, fazer esse encontro. Vero Royal. Helicóptero marcado. O caça se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Avistei um helicóptero. Deixa o mancho comigo. Na AO. Você tem permissão para atacar todos os alvos. Não, lá não vai ninguém, não. Helicóptero marcado. Cangaceiro, vão trocando esses helicópteros tudo, igual nós fizemos na outra. Aí não dá pra ninguém chegar lá. Encher o saco de helicóptero. Não vai fechar lá, velho. Não vai, mas é só pra fazer os recon de boa. Pô. Eu piloto o pássaro. Helicóptero marcado. Passa o manche. Troca o seu pelo do porto. Deixa o manche comigo. Gente indo pra prisão, tá? Tem? Uhum. Aqui, ó, vou marcar pra você. Estamos de lado. Marca pra mim. Vou conseguir atropelar, para. Tá. Atropelei um. Tá. Me falta o outro daqui. Meu piloto. Siga pro local marcado e assegure a área. Deixa o manche comigo. Cadê o outro? O outro vazou? Já foi embora. Bora. Aqui tem que ser jogo rápido. Um pegando. Grande aliado acima. Começando varredura de radar. Um pegando e os outros fazendo. Não pega ainda não. Vou marcar os recon tudo aqui no primeiro. E outro aqui atrás. Sim. Seguindo. Marquei um equipamento. Pega os de trás primeiro, viu? Siga para o local marcado e assegure a área.
Eu que piloto. Eu que piloto. Eu piloto o pássaro. Objetivo primário realizado. Inteligência assegurada. Siga para o local marcado e assegure a área. O círculo está se fechando. Eu piloto o pássaro. Eu que piloto. Caixa de armamento aliada a caminho. Objetivo primário realizado. Inteligência assegurada. Objetivo atualizado. Assegurar a posição. Eu piloto. Eu piloto. Seguindo. Vai, galera. Não, o gás tá de boa. Vai demorar a chegar aqui ainda. Tô achando que vai ser aqui, ó. Indo pra lá. Vamos ver. Pegar o reloginho. Ataque de dispersão inimigo iminente. Se cubram. Meu piloto. Eu tô de máscara. Meu piloto. Só espera o... O ataque. O picão, galera. O picão. Seguindo. Mandaram um ataque aqui, Showtime. Calma. Eu piloto o pássaro. Será que dá pra pegar a visão dos caras? Deixa eu pegar a visão. Contrato concluído. Inteligência assegurada. Tem uma visão lá, tem uma coisa. Nu. Vendedor marcado. É lá mesmo, velho. Onde que eu marquei, viu? Precisa nem fazer mais. Só o reloginho, pra gente comprar o resto das coisas. Marquei um equipamento. Véi, bugar um loadout lá, me dá dinheiro aí, eu vou comprar um outro loadout. Compra os revive e deixa eu comprar outro loadout. Cadê o dinheiro? Dá o dinheiro da marca. Dinheiro da marca, dinheiro da marca, dinheiro da marca, dinheiro da marca. Mais um dinheiro. Tô com o loadout. Bora. Você tá sendo rastreado por uma equipe inimiga. Olho aberto. Eu que piloto. O tempo tá acabando. Vai pra área marcada. Deu na loja que eles estão próximos. Vou comprar no ataque. Alguém compra caixa de munição. Compraram o caixa ali, ó. Beleza. Então, beleza. Passe na loja rápido e vambora. Contrato concluído. Bom trabalho. Comprei um ataque. Vante aliado acima. Dinheiro, dinheiro, showtime, dinheiro, showtime. Passa o manche. Me deixa comprar um ataque. Bora. Não dá mais tempo, não. Bora. Bora. Pega seu L e bora. Eu que piloto. Fica esse ataque, mano. Eu vou te dar a grana aí. Beleza. Não, isso aí depois nós compra quando tiver de boa. Vamos lá. É esse aqui. Indo pra lá. Buga um loadout. Boas. Eu piloto o pássaro. Esses caras aí estão nervosos, hein, velho. Vendedor aqui se precisarem de equipamento. Tá. Ó, oh, perseguição aqui embaixo. Destruiu o tele, né? Vamos destruir o tele. Pode destruir, pode destruir tudo. Sniper, tá? Pode essa grana, pula. Caixa de armamento aliada a caminho. Dinheiro, bula, dinheiro. Eu preciso comprar uma máscara, viu? Toma. Caixa de armamento indo até você. Amando uma Claymore. Qual
quantas caixas ali? Não sei. Tem gás chegando. Zona segura relocada. Eu vou pegar e abastecer lá. Ok, ok, eu também. É, pera aí. É uma caixa só. Uma só? Só uma caixa. Beleza. Uma só. Vou lá nela. Espera nós aí. Eu volto. E esse L aqui? Avistei o Norton, ele não explodiu. Eu vou deixar uma mina nela. Deixa ele aí, deixa ele aí. Peraí, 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 peraí. Vou pegar o reabastecer. Tá. Bora. Eu piloto. Vou de passageiro. Também vou. Não precisa de deixar a mina nele, Showtime. Não, não outra. O inimigo perdeu seu na loja, tá ligado? Você tá salvo. Deixa tá na loja, eu vou jogar esse helicóptero fora. Armando uma mina. Deixa dinheiro aí, deixa dinheiro aí, deixa dinheiro aí. Deixei. Comprar a máscara que eu ia rodar pra rotacionar. Ai. Oh, dá pra eu comprar uma caixa de munição. Compra. Médio calibre aqui. Dá dinheiro aí, cangaceiro. Médio calibre aqui. Ó, tem um sensor aqui, isso aqui. Tá, marquei um equipamento. Dá o dinheiro, cangaceiro. Dinheiro, cangaceiro. Tá chegando. Dinheiro. Dinheiro da Marco. Cadê o da Marco? Olha o da Marco. Da Marco, já te falei, velho. Deixa o dinheiro aí. Pode deixar o dinheiro aí. Vamos, da Marco. Bala RPG, canga. Bala RPG. E aí? Véi, eu vou pegar esse reizinho aqui, viu? Vai, pega. Tem uma loja próxima. Só cuidado com a toca aqui, ó. Seguindo. Olha pra mim aí. Vamos olhar. Vem, pode ir. Ó, pega esse RPG pra mim. Projéteis de lançador aqui. Agora você tá marcado como pega procurado. Pega esse RPG aí, olho ó. Aberto. Vante inimigo acima. Vantaram. Vem. Quem não pegou a caixa aqui? Vou pegar meu ghost. Eu não peguei. Pode pegar. Vou pegar meu ghost. Eu não vou pegar aí. Se eu pegar ataque, eu já tô com ataque de dispersão aqui, ó. Toma cuidado ali, ó. É, então, eu marquei. Cuidado nessa torre aí. E aqui. E se jogar ataque aéreo aí, vocês fragam, né? Vocês têm que vir pra cá. É. Não tem como descer aí. É. Lunch. Vou dar cara não, eu tô de vizinho. Dinheiro nós vamos ter. Veículo leve aqui. Seguindo. Esquece isso. Vante inimigo acima. Vendedor aqui. Ah, os primeiros ruxadores estão chegando. Dropar.
cuidado, pessoal. Estão atirando em mim! Ataque aéreo de precisão inimigo. Gás chegando. Nova zona segura localizada. Você sobreviveu. Bom trabalho. Levando bala. Ataque aéreo de precisão inimigo. Se cubra. Usando concussão. Usando concussão. Porque tem caixa de placa aí? Não. Sai daí, Bula. Sai daí. Em cima, galera. Em cima, em cima. Tem placa na mira deles. Vem, vem, Bula, vem. Sobe, Bula. Porra, velho. Tem placa aí, Demar. Os caras vão jogar outro ataque aéreo na gente. Vai, vai. Tá no bombeiro. Acho que tem cara no bombeiro, velho. Cadê? Onde é que tem cara? Tem cara embaixo de vocês aí. Embaixo de vocês aí na caixa, gente. Tem. Ele tá dando tiro pela vareia, pela varanda na caixa. Já se aproximando. Tem colete aí, Demar? Não, acabou. Tem colete aí, Bula? Tenho. Tem que dar colete pro câmbio. Tropei. Seguindo. Explodiram. A nossa equipe. Amando uma Claymore. Explodiram minha Claymore. Estão aqui já, ó. Granada amando lançada. Com a mina. Derrube dois, derrube dois, derrube. Vem aqui, gente. Vem aqui, gente. Vem aqui, gente. Vem aqui, vem aqui. Dá o clique, dá o clique, dá o clique na gente. Dá o clique na gente. Dá o clique na gente. Dá o clique em mim. Usando concussão. Usando concussão. Plante inimigo acima. Arão lançado. Tá levantando, tá levantando. Vem, rapaziada. Tô passando placa, tô passando placa. Deixou os caras levantar. Cuidado com a mira. Derrubei, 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 derrubei. Tem um ali no cantinho. Acertaram! Tem caixa de colete isso daí, ó. Isso? Caixa de colete, caixa já de colete. Já solta, já solta, já solta. Não, solta aqui em cima. Solta aqui em cima. Soltei. Blindagem corporal aqui. Mais outra caixa de colete. Blindagem corporal aqui. Eu peguei já, tá? Beleza. Armando uma Claymore. Equipamento localizado. Porra, tô meio... Tô vindo aí já, viu? Eliminei mais um. Aí embaixo foi? Tá. Tem... Armando uma mina. Tem cara vindo aqui já. Plante inimigo acima. Tem, tem. Mina T abatida. Ele veio agachadinho no loot do cara. Olha lá, pediram... Pediram caixa ali, ó. Pediram caixa. Marcando ponto. Se eu eliminei ele, seria sinal que tem mais, viu? Tá vindo, né? Armando uma Claymore. São duas Rolls aí, passada. Eu vi duas. Mais um. E um TQD caindo. Inimigos na área! Um vai subir na torre, com certeza. Cuidado, Bula. É. Uhum. Levando fogo! Onde? Onde isso? Aqui atrás, aqui não na soma a cabeça, galera. Não soma, não soma, não. Gás chegando. Nova zona segura localizada. Levando fogo! Filha da puta! Só toca, só toca. Tem um cara aqui, ó, Bula. Tem um cara embaixo da gente já. Tirei chute azul. Tem mais, tem mais, tem mais, tem mais. Usando concussão. Banguei um. Tá trocando, cara. Tá levantando aqui, velho. Armando uma Claymore. Tô descendo, tô descendo. Blindagem localizada. Tamo descendo. Usando concussão. Dois aqui fora, dois aqui fora. Morri. Morri. De olho no alvo. Mano, não tem esse, bro. Inimigo derrubado.
Sobe, Damar. Sobreviver vai garantir remobilização. O seu aliado entrou no gulag. Sobreviver vai garantir remobilização. Estão tretando, era dois times, gente. Tem gás chegando. O seu companheiro de equipe tá acabado. Voltando pra base. Se você fala de robô e vai... Todo mundo na sala se segura agora. Não, eu e o Kanga só. Aliado remobilizando pra AO. Cai aqui em cima. Pega seu loadout. Posto de socorro aqui. Tem uma sniper aqui. Fuzil de precisão aqui. Consegui me encontrar, Bula? Espera um pouquinho, espera um pouquinho, mas... PQD. E ativaram uma centrigana. Tem placa aí, Bula? Tem. Ó, minha Claymore. Amando uma Claymore. Véi, eu vou pular e vou pegar eles tudo pelas costas, véi. Eu vou pular, viu? Armando mina antes de... Eles armaram mina, cangaceiro. Tô sob fogo! Pula, vai. Eu falei? Vai. Levanta ele. Vou dar um jeito. Encaixa colete lá embaixo. Comprou. Posso dar socorro aqui? Vai lá, me compra. Aproveita. Armando uma Claymore. Calma, pô. Ó. Na direita. Puxa a direita. Atrás do troço azul. No container azul. Aí eu vi. Não dá. Fica aí, galera, fica aí, não precisa me comprar. O fio chegando na área. É caixa de colete lá embaixo, se precisar. Vamos inimigo acima! Tem caixa de colete embaixo. A luz já acabou. Agora é uma cidade fantasma. Agora levanta aí. Derrubou? Já se aproximou. Vão pra zona segura. Um ataque aí. Será que compensa na companhia agora? Caixa de armazém, vindo até você! Não foi o inimigo! Me comprar, galera. Me cobram! Calma. Agora levanta e luta. Sumiu a caixa de vocês do outro lado, tá ligado, né? A caixa de colete, eu preciso da caixa. Marquei um equipamento. Tô falando que tem caixa de colete faz tempo, mano. Tem cara aqui, velho! Tem cara aqui, galera! Sobe, pô! Sobe! Tem cara embaixo. Ó, tem cara snipando lá na montanha. Tem cara subindo. Cuidado com as armadilhas. Vindo, a caixa ataque sumiu. Jogar ataque, jogar ataque. Se cubram. Jogar ataque. Tem gás chegando. O cara, ele tá desativando as minas, da Marco. Me levanta aqui, sobe aqui, tá cara, vou mal cair. Sobe aqui, Bula, sobe aqui. Você é forte como o Bula, vai conseguir. Sobe, Damarco, eu tô levantando o cangaceiro. Subiu aqui o cara. Subiu e desceu, Bula, mata aí, Bula. Sobe, Damarco. Não consigo. Tá. Ele pulou, Damarco? Não, ele tá no corte. Ele tá. Sobe. Posto de socorro aqui. Aqui. Oh, aí. Ainda não morreu. Levanta o Bula. Tô sem colete. Tem dois coletes aí, ó. Colete aí, ó. Gás se aproximando, realocando a zona segura. Agora levanta aqui, aí. Achei uma submetralhadora. Tem mais gente embaixo. Pula pra trás aqui, ó. Vai ter que pular pro restaurante, mano. Galera. Carinho aberto aí, ó. Giradaço de sniper, velho. Não dá, os caras. Tô sob ataque! O cara lá na torre tá me ajudando. Eu vou no gás e vou te comprar, viu, Showtime? Tranquilo, não precisa me comprar. Se me compra, eu fico no ar, tá ligado? Boa! Posição marcada para ataque aéreo. Aqui é ataque 3, alto e claro. Ataque iminente. O circo já passei tá pra casa.
Já passei pra cá, viu, rapaziada? Preciso de recon na minha posição. Vante entrando na aula. Eu tô indo com Kanga. Me ajuda, por favor. Tô indo com Kanga, tô indo com Kanga. Não, me quebrei minhas pernas. Ah, velho, não acredito. Me ajuda, me ajuda. Tá vindo o cara aqui, tá vindo o cara aqui, eu tô escutando. É, eu tô chegando, não sei se tem mais, né? Tô sem arma, tá? Eu tenho arma aqui, eu tenho aqui, eu tenho aqui. Armando uma coisa. Armando aliado acima, começando varredura de radar. Tem um aqui embaixo, ó. Dá colete, colete. Eles estão mirando em mim. Dá aquele shield aí, Bula. Dan Marco, tem um cara com você embaixo, Dan Marco. Sniper das costas. Isso é nada, vai dar certo. Gá chegando, nova zona segura localizada. Calma, Showtime, calma. Aqui, ó. Ele vai passar, o cara vai passar aí, ó. Tem um time inteiro ali na frente. Eu tô aqui, cara. Bota Claymore, bota mina aí embaixo. Eu tô sem Claymore. Cadê você, Showtime? Vem, Showtime. Tô indo. Vim pegar. Entra dentro aqui. Tá vindo. O círculo tá se fechando. Me derrubou. Mas eu banguei ele. Levanta a bula. Reanima. Tem cara vindo aí. Ó, o cara aí, ó. Aqui, galera. Aqui. Hostil. Boa, me pega. Tô contigo. Hoje a sorte sorriu. Arma de sentinela inimiga ativa. Ele deixou placa. Caixa munição. Alguém precisa disso? Tem uma plaquinha pra trocar? Assim. Tem mais gente. Usando compulsão. É agora, galera. É a rotação. Eu vou subir no teto. Porque dá pra subir no teto daqui, né? Volta pra lá. Gás, boa, vambora. Segura. Bora. Ai, tem um cara aqui atrás. Usando concussão. Você chegou ao top 10. Agora. Hostil manobrando. É a porra da parada aí, velho, ó. Vamos, é 3v2v1. 3v2v1. A morte é pros fracos. Presta atenção. Tá aqui atrás. Ficou no gás. Ficou na casa, Bula. Embaixo de você, Damarco. Tá aqui, tá. Ó. Inimigo da área! Olha o cara aí, Damarco. Seguindo. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Meu Deus do céu, da marca. Permanecem. Não acredito. Vai pra safe. Vem pra safe. Tô indo. Pega o trem. Meu cara Deus da marca. Cara na esquerda, na direita. Pega esse muro, é a mureta. Pega a mureta. É 2v1. Aí, ele ali, ó. Alvo marcado. Meu Deus. Você conseguiu sobreviver e levou a vitória. Muito bem. Não mudei, né? Nossa, não viu o cara, pô. Não adianta falar que tá embaixo de mim e não marcar. Não viu o quê? Eu tava nessa aqui o carro, cara. Oxi. Ó, rapaziada, vou ter que ir no mercado aqui, hein. Dá uma saída aqui. Tá na hora. Vou trabalhar hoje também. Ah, tá bom, ganhamos o quê? 4? 3 ou 4? De todas que nós jogamos, nós perdemos só uma.